Bem-vindo de volta, vamos jogar Breath of Fire 3. Achei o nosso homem. Esse aqui é o chefe da guilda. Você quer procurar partes? Não, você não pode fazer isso. Apenas membros da guilda têm permissão para tal. Mas, para ser honesto, eu não me importo se você fizer isso. Quanto mais mãos, mais rápido o trabalho será feito, de todo modo. É o que eu sempre digo pra elas. Você deve ir para a Praia de Aço. Esse é o melhor lugar para procurar por partes. Ok. Então, tá dada a dica. Vamos dar fora daqui. Para a Praia de Aço com um grupo bem sofrível. De novo, Ryu, Peco e Nina. Então, vamos lá. Opa, tem um cara aqui. Adiante tem o lugar chamado Praia de Aço. É chamado assim porque é onde todas as máquinas acabam sendo carregadas pela correnteza. Você não pode entrar. Sim, temos permissão, cara. Vai. Sai. Deixa o saco, vai. Tá. Ok. Ih. Ah, pensei que ia ter confusão aqui. Você está procurando por partes. Bom, você pode olhar na praia, mas eu não iria para lá. É perigoso. Ah. Perigo é comigo mesmo. Mas... opa, um gênio. Mas perigo é o que eu estou. Procura, mas cadê? Gênio mutante. Legal. Bom, o único lugar que dá pra entrar seria este daqui. Espere, você não pode ir aí. Mesmo que o mestre da guilda diga que ok, é muito perigoso. Se você realmente quiser ir, você deve perguntar para o Foreman. Se ele dizer ok, então é ok. Quem ser esse Foreman? Você está procurando por partes bons. Não era com você que eu queria falar. Devia falar. Vamos ver. É contigo? Chave de fenda está quebrada. Vamos precisar do chefe para empurrar. Você quer ir dentro do cargueiro? Sim. Saquei. Vamos precisar do Gar. Então vamos lá. O cara falou que perguntou se não tem um cara grande como ele para carregar, para empurrar, para ajudar, sei lá o quê. Sim, temos. Deixa eu só salvar. E vamos trocar o grupo. Tirar a Nina. Colocar o Gar. Eu acho até interessante você... o jogo te empurrar pelo menos um cara pro grupo. Isso força você a rodar o seu grupo. Se bem que é o que eu faço, mas... não anda rodando ultimamente esse grupo, continua o mesmo. Ryu, Nina e Peco. O Peco já ele vai sair. Bom, os dois estão com o mesmo nível. Mas o Peco tá aí faz tempo, né? Pelo sim, pelo não, vamos de Gar. E uma coisa.
Ah, sim, o guarda está na linha de trás. Vou empurrar ele para frente. Procurando por partes, tá. Vamos lá. Apenas os melhores lutadores da guilda podem entrar lá. Somos melhor que todos os caras juntos. Vamos lá, pô. Você parece bem forte. Se importa se eu olhar por eu mesmo quanto você é forte? Ah, não, minijogo. Ok. Certo. Vamos lá. Quando aquele cara levantar a bandeira branca, você puxa. Como é que eu puxo? Ué? Ih! Bandeira vermelha, você empurra. X, ok. Certo. Ah! Ok. Ah, bandeira branca é o cara, bandeira vermelha é eu. Ok. Certo. Vamos lá. Bandeira vermelha, cadê? Vamos lá. Ai, ai, minijogo. Vamos lá. Parou. Oh, bandeira vermelha. Oh, droga. Sim. Então vamos lá. Droga. Eu tô confuso. Eu só tava testando. Eu tenho que empurrar na bandeira vermelha, né? Puxar na bandeira vermelha. Tô confundido um pouco, push. Ok, tem que puxar. Tá. Na bandeira vermelha. Mas ele tem que estar com a bandeira em cima, você não pode esperar. Vai ter uma parte que não vai ter nenhuma bandeira levantada. Então vamos lá. Tá. Eles podiam colocar um diálogo resumido, né? Ok. Parou. Vamos. Ok. Tá mal. Quase. Parei na hora certa.
Opa, duas vezes. Droga. Duas vezes. Eu não sei se eu tô indo rápido o suficiente. Bom, mas me antecipando não estou. As duas! Vamos, vamos, vamos! Ah! Tô atrás dele. Acho que eu não tô rápido o suficiente. Teclado também não é uma coisa mais fácil pra se ficar apertando rápido. Ah, mas tô indo bem. Vamos ver. Parei na hora certa. Oh! Vamos lá. Ok, parece que agora foi. Ih! Ih, rapaz! Parece que não é uma máquina, hein? Ih! Oh-oh! Corra! Pô, vocês queriam ver se eu sou forte? Vou mostrar pra vocês que eu sou forte. Pukiu! Então, vamos lá. Vamos usar shield no primeiro turno. Ataca. Até que não tem muito o que fazer, né? Então, ataca. Vamos proteger todo mundo no primeiro turno. Venom Breath. É, tem coisas piores pra acontecer. 71 de dano. Credo. 34 de dano. Credo. Ok, então vamos de dragão. Uma coisa. Efeito misterioso. Vamos ver. Mudança aleatória, não tô interessado. 13 parece ser muito grande. Vamos ver esse aqui. Será que eu já fiz esse dragão antes? Sei lá. Vamos lá. Warrior. Ah! Já vi esse cara antes. Revida, pô! É, esse cara não parece ser tão forte assim. Vamos ver o que, que temos. Ok. Kyuta em Berserk, é isso? Kyuta em Berserk. Ou... Ah não, tá confuso. Kyuta confuso. Então... usa uma panaceia nele antes que alguma coisa muito mal aconteça. Eu vou defender com o pé. Ouch. Ainda bem que eu defendi. Ouch. Ok. Isso não tá legal. Não era isso que eu gostaria. Eu queria diminuir a defesa dele. Mas... uma paulada. Uma pauladona dessas. Tá bom, né? Então, vamos usar... preciso... arrumar esse inventário. Curar o lugar e examina o cara. Espero que ainda vai ser muito útil. É, perfeito. Eu só fiquei envenenado de novo com o Ryu, mas nada demais.
Turno extra, beleza. Ok. Ataca, ataca. Ah, Peco, vai pro ataque, vai. Belo ataque. Meu, se você ficar nessa aí, você não vai muito longe não, hein? Só te avisando. Ele não revida nem nada, então... Por enquanto tá bem tranquilo. Tô tendo turnos extras consistentemente com o Ryu. Então vamos lá. Beleza. Tem uma chance grande de causar crítico, hein? Uau. Que paulada. Boa, Gar. Mas o Gar é mais lento do que o cara. Isso é mal. E o Ryu não pode usar nenhuma cura, mas morreu. Perfeito. Não foi tão difícil. Fishhead. Muito obrigado. Eu nunca pensei que conseguiríamos puxar alguma coisa como essa. Pois é, fizemos. Nada disso é mais importante do que as partes. Ah, sim, é claro. Se você pode matar uma coisa como aquela, você certamente pode ir dentro do cargueiro. Sem problemas, senhor. Pegue o seja lá o que você quiser. Maravilha. Eu preciso curar envenenamento. Preciso. E, além disso, vamos pro mapa curar, salvar e tudo mais. Mas fazer isso em off. Então, obrigado por assistir e até a próxima.